Caixa, vamos entrar na. Vamos ajudar no cumprimento da grande comissão. E a produção aqui fala que a grande comissão de Cristo é o maior plano já apresentado aos homens, pela maior pessoa que já existiu, concernente ao maior poder já revelado e com a maior promessa que já foi registrada. Ponto 2 aqui diz: quem deu a grande comissão e a quem foi dada? O Senhor Jesus Cristo é aquele que deu a grande comissão, e ela foi dada aos discípulos e a cada cristão. Em Mateus capítulo 28, de 18 a 20, diz: e chegando-se Jesus, falou-lhes, dizendo: é-me dado todo o poder nos céus e na terra. Portanto, ide, fazeis discípulos de todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a mesma coisa é falada em Marcos capítulo 16. Então, não é uma opção, é uma ordem foi dada para cada um de nós, que nós possamos estar indo e fazendo discípulos. E em que consiste a grande comissão? Consiste em fazer discípulos de todas as nações, para que eles possam, por sua vez, saturar seus países com as boas novas e possam treinar seus próprios discípulos. E aqui no ponto B, né, Mateus 28, no qual ele diz: batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. Devemos fazer uma apresentação do Evangelho de forma inteligente e banhada com oração a cada pessoa viva. É aquilo que o irmão Cláudio falou no ponto, né, sobre oração, né? Devemos sempre estar orando. Ponto 4. Por que devemos nos dedicar completamente ao cumprimento da grande comissão? Porque Cristo nos ordenou que fôssemos. E ponto B. Por que os homens estão perdidos sem Cristo? O próprio Senhor Jesus Cristo deixou bem, ele falou, né, no Evangelho, dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Então, se a pessoa não tomar a decisão de aceitar o Senhor Jesus Cristo como o único e suficiente salvador da vida dele, essa pessoa, infelizmente, vai morrer e ir para o inferno. Porque só o Senhor Jesus Cristo é o caminho. Ele não é mais um dos caminhos, ele é o único caminho. Só através dele podemos obter a salvação. Porque o Espírito Santo tem criado uma fome por Deus nos corações dos homens, em toda parte, como fica demonstrado pelos muitos que reagem positivamente ao Evangelho quando lhes é compartilhado no poder do Espírito Santo. Foi aquilo que eu disse também, né, no tópico passado, sobre as duas meninas, no qual já estavam, entendeu, preparadas para ouvir o Evangelho. E assim, nem aquele casal que estava lá nem terminou de expor o Evangelho, elas já estavam aceitando o Senhor Jesus como o Senhor da vida dela, Senhor e Salvador. Tem alguma coisa, pastor? Tá. Quando será cumprida a grande comissão? Visto que Deus nos deu o mandamento e prometeu equipar-nos para fazer sua vontade, devemos presumir que Ele deseja que a grande comissão seja cumprida em nossa geração e em cada geração. O poder já foi dado a cada um de nós, como está escrito em Atos capítulo 1, versículo 8. E recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. Então, Deus já está deixando bem claro: e recebereis poder. A partir do momento que você recebeu o Espírito Santo, aceitou o Senhor Jesus Cristo, você tem poder para falar do Evangelho, falar da palavra de Deus. Onde precisamos ir para cumprir a grande comissão? Precisamos ir a todo mundo e pregar a toda criatura. Precisamos seguir a estratégia de Cristo e alcançar simultaneamente nossa Jerusalém, nossa Samaria, nossa Judéia e os confins da terra, como eu falei agora em Atos capítulo 1, versículo 8. Como pode ser cumprida a grande comissão?
Você pode ter uma estratégia pessoal para usar o seu tempo, talentos e tesouro para ajudar a cumprir a grande comissão. Eu já comentei com o Cláudio, né, e com o Elias, o Pablo também, que na verdade boa parte da minha vida, né, foi trabalhando em empresas, né, fechado mesmo. Trabalhei quando eu tinha 16 anos, fiquei 5 anos numa firma de imóveis. E aí, depois que eu saí dessa empresa, porque eu quis montar uma distribuidora de água com meu irmão, não deu certo. Eu montei uma. Quer dizer, eu entrei numa firma de plástico, onde eu fiquei 7 anos nessa firma. Só que depois que eu realmente compreendi aquilo que o Senhor Jesus Cristo ordenou a cada um de nós, e eu, no caso, tive o desejo de colocar em prática isso, decidi, eu pensei comigo mesmo, não vai dar certo continuar preso dentro de uma firma, sendo que eu tenho que sair para evangelizar. Foi onde surgiu a oportunidade. Para mim, no primeiro instante, era maravilhoso trabalhar com vendas, porque agora eu tenho um tempo mais livre, eu posso ir evangelizar, posso falar de Jesus, não preciso mais ficar aquele período preso dentro de uma firma. No primeiro momento, né, foi assim. Só que agora, nessa última passagem agora que eu tenho na empresa, eles me registraram, né? Antigamente eu não era registrado, eu tinha mais liberdade ainda. Agora, eu estou aqui dando um treinamento, só que o supervisor está me ligando, querendo saber, e aí, já conseguiu alguma venda hoje? Eu falei, rapaz, estou dando treinamento aqui, né? Eu vou ver se quando eu sair eu consigo fazer um ou duas linhas, entendeu? Então, é porque eu preciso, eu já falei com o Luiz que eu garanto sua presença hoje, que você foi trabalhar, tá? Entendeu? Porque assim, eu sou evangélico, sabe? E eu tenho um grupo que o pastor da seminário ele montou para dar treinamento de evangelismo e discipulado, entendeu? Então, hoje é um dia que nós estamos dando um treinamento para a igreja. Então, aquilo que a primeiro momento era uma bênção, eu estou pensando, sabe? Meu Deus, eu não sei o que eu faço agora no momento. O que eu tenho que fazer? Aquilo que foi colocado. Colocar diante do Senhor, em oração. Para que o Senhor possa estar tomando e mostrando para mim qual é o caminho certo que devo seguir. Entendeu? O desejo que eu tenho no meu coração é de fazer a obra do Senhor, evangelizar ali para esses países aí pregando o Evangelho. Já tem um projeto já quase definido praticamente, que é para a China. Inclusive já estou congregando até mesmo na igreja chinesa lá no Brasil, fica na estação Ana Rosa. Mas eu peço que os irmãos possam estar orando aí, tá bom? Por esse pedido aí, para que Deus possa estar me direcionando, para que possa estar sendo feita a vontade dele. Entendeu? E em relação ao serviço também, pode ser feita a vontade do Senhor. Cada um de nós devemos ter isso em mente também. Devemos colocar diante do Senhor nossos anseios e mostrar e falar: Senhor, eis-me aqui. Seja feita a tua vontade em minha vida. Entendeu? E uma estratégia pessoal, um plano de ação deliberado por um indivíduo para ajudar no cumprimento da grande comissão. Então, foi apresentado pelo pastor Raul sobre o discipulado um a um. É isso que nós devemos fazer. Evangelizou a pessoa, ela aceitou o Senhor Jesus Cristo. Naquele momento já devemos discipular a pessoa. Mas não discipulado como nós vemos nas igrejas aí, no qual você se reúne com a pessoa, talvez 15, 20 minutos na igreja, ou até mesmo na casa da pessoa, lê a revista ali, está discipulando a pessoa. Não, isso não é discipulado. Isso é apenas um estudo que você está tendo ali. A Bíblia deixa bem claro qual é o objetivo e como é discipular. É aquilo que o próprio Senhor Jesus Cristo fazia, no qual ele andou durante um bom período com os 12. É aquilo que Paulo fazia, entendeu? Discipulando. E aí você observa a vida de Timóteo, de Tito. Você observa ali a vida de Áquila e Priscila e muitos outros. Então é o que nós devemos fazer também. Entendeu? Ah, mas isso é muito difícil, eu gosto de ir para o mais fácil. Aquela revistinha, terminou aquela revista, discipulei. Não. Não, devemos evangelizar, devemos discipular também. E na próxima semana vai ter um treinamento do discipulado. Vocês possam ouvir e trazer também outras pessoas de suas igrejas, tá bom? É isso aí.
pastor. Ah, é, mas eu tenho mais um pouco. Então é, quando você pessoalmente apresenta alguém a Cristo, isso é adição espiritual. E quando você deliberadamente discipula o novo cristão e o ajuda a ganhar, discipular e enviar outros que irão ganhar, discipular ainda outros, isto é multiplicação espiritual. Entendeu, meus irmãos? Porque quando, aquilo que eu acabei de falar agora, né? Quando nós fazemos discípulos e nós assim treinamos esses discípulos para fazerem discípulos, há uma progressão geométrica. Se todos pensassem dessa forma, nós alcançaríamos o mundo em muito pouco tempo. O problema de tudo isso é que nós não estamos fazendo essas coisas. Nós não estamos fazendo isso. Nós estamos dando lugar às seitas. O que as seitas estão fazendo? As seitas estão indo às portas, estão indo com seus discípulos e estão fazendo exatamente aquilo que nós deveríamos fazer e não fazemos. E o triste falar, né? Mas infelizmente são poucas as igrejas hoje que estão preocupadas em alcançar vidas, seja perto, seja longe, né? Nós devemos nos colocar nos nossos corações, que tem que começar de nós, a partir de nós. Ah, na igreja não, eles não fazem isso. Começar a partir de nós, para que eles possam ver a diferença e assim desejar fazer a mesma coisa. Desenvolver uma estratégia pessoal nos capacitará ir adiante em obediência à ordem de nosso Senhor. A ordem de nosso Senhor e a concentrar nossas energias em nossa chamada prioritária de ajudar no cumprimento da grande comissão. Então aqui é o que o pastor ele desenhou aqui na lousa. E aqui, no caso, é a pessoa que está evangelizando, então ela evangeliza, e aqui ela está evangelizando essas pessoas, no qual ela está levando essas pessoas também para ver como que elas fazem. Como que ele faz. Se converteu, aí vai começar a fazer esse processo. E aqui ele evangelizou, essas pessoas se converteram, ele está discipulando, ao mesmo tempo ele está. Continua evangelizando e essas pessoas estão vendo como ele está fazendo. De repente essas pessoas começam a fazer a mesma coisa e começam a evangelizar, a discipular, a treinar essas pessoas para que elas possam fazer a mesma coisa. Entendeu? E há nisso uma progressão geométrica, do qual eu evangelizo o Pablo, que evangeliza o Elias, que evangeliza e assim vai aumentando, entendeu? E aí as pessoas às vezes pensam em falar, não, o mundo é muito grande, tem muitas pessoas. Só que você consegue imaginar que se cada um de nós fizéssemos isso, e fosse, evangelizando, discipulando isso, em pouco tempo, iria ganhar uma proporção gigantesca. Uma proporção muito grande. Ô, Max, havia um missionário que estava na base lá com a gente, na verdade, e ele trabalhou na China, se não me engano, 2 anos e meio. E aí eu conheci uma pessoa que conheceu outro missionário que foi evangelizado na mesma região. E ele não ficou sabendo, depois eu contei com ele, contei isso aí que aconteceu. Foi evangelizar, a pessoa falou que já era convertida. E quem evangelizou ele foi um brasileiro. Justamente. Aí eu contei pra ele. E nesse grupo, já havia crescido tanto que eu tinha, acho que na época, quase 2.000 pessoas já convertidas, começando com essa pessoa. É isso aí, uma pessoa tem uma meta, tem um objetivo. E ore com fé, pedindo que Deus o dirija no desenvolvimento de sua estratégia pessoal e esboce a estratégia que Deus lhe revelar como resposta à sua oração. É, na forma como temos aprendido aqui, né? Aprenda tudo o que puder sobre como realizar sua estratégia pessoal e esteja atento para o evangelismo agressivo. Conclusão. Devemos ser ousados em não ficar satisfeitos com as coisas como estão. Vivemos numa época de desespero e somente nossa total submissão a Cristo é
adequada. É, você vê aí a vida de muitos homens aí na Bíblia, né? Foram submissos ao Senhor e o que Deus fez na vida deles, né? Também a vida de alguns homens nos nossos dias mesmo, como por exemplo o pastor Raul, que tem tocado desde bem tempo integral, de 1990. Eu já vinha antes disso, mas em 90 foi onde o pastor colocou em tempo integral. E de lá para cá tem feito muitos discípulos, tem evangelizado muitas pessoas. Lógico, quem convence é o Espírito Santo, mas Deus, Espírito Santo, o Senhor tem usado a vida dele para fazer isso. E o Espírito Santo quer usar outras pessoas também para fazer a mesma coisa ou até mais do que isso. Entendeu? A dedicação total caracterizou os discípulos e outros cristãos do primeiro século. Da mesma maneira que Deus usou Paulo e milhões de outros cristãos como ele através dos séculos, ele está procurando por homens e mulheres de nossa época, através dos quais ele possa realizar poderosos feitos para o reino de Deus. Você e eu temos o privilégio de fazer parte do movimento mais significativo de todos os séculos, o movimento para ajudar a cumprir a grande comissão em nossa geração. E isto é um privilégio para nós, né? Um privilégio poder fazer isso. E nesse momento agora eu queria estar orando para que Deus possa estar cada vez mais colocando isso aceso nos nossos corações. Não venha ser algo apenas aqui na sala, entendeu? Nossa, é verdade. E tudo que foi falado aqui é verdade, eu tenho que fazer. A Bíblia está falando que nós devemos evangelizar e discipular. Daqui uma hora, depois que você sair para essa porta, continua a mesma coisa. Não, devemos colocar em prática, de verdade. E quando sairmos por essa porta, nós possamos colocar em prática tudo que foi passado aqui na sala. Entendeu? Devemos fazer a diferença nesse mundo. Entendeu? Oremos. Senhor Deus Pai, muito obrigado, Senhor Jesus Cristo, por esse treinamento que está sendo dado aqui, Senhor, no seminário. E tudo que foi passado, todo o conteúdo, Senhor, exposto aqui na sala, possa ter assim, impactado o coração de cada um dos irmãos que aqui estão e também dos que já foram embora, Senhor. Que isso possa ter feito e está fazendo uma mudança, uma transformação nos corações, que eles possam se colocar em prática, Senhor, que eles possam fazer a diferença, assim como foi anunciado nesse momento pelo Pablo sobre esse homem que começou evangelizando e de repente mais de 2.000 pessoas ouviram o evangelho e estão fazendo a mesma coisa. Que nós possamos também fazer isso, meu Pai, que nós possamos evangelizar, discipular, meu Pai, pessoas. Nós possamos estar interessados, envolvidos em compartilhar de Jesus Cristo para as pessoas que precisam ouvir, para pessoas que estão lá fora morrendo e indo para o inferno. Abençoe, Senhor Jesus Cristo, o restante desse treinamento. Que nós possamos, meu Pai, ser sal e luz, meu Pai, nessa terra, Senhor. Muito obrigado por tudo. Pois a Senhora te agradeço, em nome de Jesus. Amém.